A inserção de novos genes no genoma acontece quase que de forma aleatória, e por isso pode resultar em pouca expressão da proteína ou ainda na ruptura de genes importantes para o organismo, causando câncer e outras complicações. Por isso, existe a necessidade de conseguir prever, controlar onde esse gene irá se integrar. E essa é uma das dificuldades enfrentadas na terapia gênica. As bactérias possuem um mecanismo de defesa contra elementos genéticos móveis, ou seja, material genético de invasores, como os bacteriófagos. Esse mecanismo é composto por uma sequência de RNA guia e por enzimas, e é chamado CRISPR-Cas. Essa molécula de RNA, que serve como guia, possui porções palindrômicas que se ligam à enzima e porções homólogas à sequência do material genético exógeno. Por carregar uma sequência similar à do vírus, o RNA guia consegue encontrar o DNA viral e se ligar a ele, e então a enzima poderá cortá-lo e destruí-lo. Três sistemas CRISPR-Cas são conhecidos, e o mais estudado é o tipo 2, que reconhece DNA e utiliza a endonuclease Cas9. Mas o que isso tem a ver com terapia gênica? A terapia gênica é uma técnica que utiliza genes para tratar ou prevenir doenças. Algumas doenças genéticas são causadas por alguns poucos genes alterados. A anemia falciforme, por exemplo, é causada pela mutação no gene para a beta-globina, que irá compor a hemoglobina. Essa mutação faz com que o aminoácido glutamato, que é polar, seja substituído pela valina, que é apolar, causando uma mudança conformacional na molécula. Essa alteração gera uma hemoglobina chamada hemoglobina S, que não faz o transporte correto de oxigênio para os tecidos no corpo. Para reverter essa condição, é necessário arrumar aquele gene com defeito ou substituí-lo. E é aí que entra essa nova ferramenta. Com pequenas modificações nesse sistema CRISPR-Cas9, podemos fazer com que o RNA guia carregue uma sequência complementar àquela da beta-globina alterada, em vez de carregar uma sequência que busca DNA viral. Esse RNA guia será introduzido numa célula, que pode ser uma célula-tronco. Dentro da célula, ele irá encontrar o DNA que o complementa, ou seja, o gene da beta-globina com problema. Junto desse RNA guia está uma enzima, que é uma endonuclease, e ela irá cortar a dupla fita de DNA na porção identificada. Sequências de DNA corretas para esse gene também são introduzidas na célula. Então, depois do corte, elas irão se incorporar nessa porção. Dessa forma, a mutação que provocava a produção da hemoglobina S agora foi corrigida pela introdução do gene sem a mutação e irá produzir hemoglobinas saudáveis. A edição dos genes não é uma novidade. Outros métodos têm sido estudados há mais de 30 anos. Porém, CRISPR-Cas9 traz vantagens por ser um sistema simples, de apenas dois componentes e por poder ter como alvo qualquer sequência de DNA de nosso interesse.